grande área ali, sozinho mesmo. Kun pro Fred. Olha o Fred, Martin Silva saiu. Martin tocou, agora voltou no ponto. Martin Silva! Salva na Vascaína! É bom esse uruguaio! Defesa de goleiro de Copa do Mundo! Espetacular, Martin Silva! Que defesa! Perdeu pro Chiquinho, Chiquinho bateu pro gol! Na trave! Martin Silva ainda tocou na bola. Everton domina na esquerda, vai pro fundo. Cruzamento, Alexandro! Martin Silva! Defesa de goleiro de Copa do Mundo! Dominou o Guerreiro, arrumou pro Ederson. Martin Silva de novo. Aí levanta, tentou pro Arão, voltou, passou pro Mancuejo, bateu pro gol, Martin Silva. Arrumou pro Neilton, bateu errado, Ribamar vai fazer, Martin Silva. Levou pro pé esquerdo, rolou pro Arrascaeta, bateu, Martin Silva! Vamos a 46. Bruno faz o cruzamento pro Fred! Martin Silva, Fred cabeçou livre na entrada da pequena área e perdeu! Ederson ajeitou pro Ederson, Ederson arruma pro Rodinei, cruzamento Guerreiro! Martin Silva! Vai fazer o Botafogo! Carleto rolou pra ele mesmo! Bateu fechadinho! Martin Silva! Segundo, Santos 2 a 0. Aqui vem Flamengo, Cirino tocou pro Arão, arrumou pro Guerreiro! Martin Silva! É bom esse uruguaio! Ajudar o Wagner, tira de cabeça, vai! Espalma, Martin Silva! Jorge, Jorge vai dominando, trouxe para a perna direita, levou para a esquerda de novo, mais um drible, bateu pro gol, Martin Silva!
definição do Lisandro. Meio do gol, parado, pegou. O Vasco se safa em Avejaneda. Tá autorizado. Vem Lisandro Lopes pro pênalti no gol. Martim bateu, pegou! Pegou Martim Silva de novo. Cobrança de Rodrigo Pimpão. Respira Rodrigo Pimpão, bateu o pênalti, Martim pegou! Defendeu Martim Silva, cobrança de Rodrigo Pimpão! Pega Martim! Lucas para a cobrança, partiu Lucas, bateu! Martim Silva! Autorizado, partiu, bateu, Martim Silva defendeu! Espalma Martim Silva! Alex Silva, o pirulito, vai para a última cobrança do Wilstermann. Martim Silva defendeu dois, é o capitão do Vasco. É um nome indiscutível na corrida histórica. Aí o pirulito do São Paulo, do Flamengo, do Cruzeiro. Autorizado Alex Silva. Martim Silva está lá no meio do gol. Partiu, Alex Silva bateu. Martim Silva é o melhor.